pessoal, tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Eu sou a Yara. Eu sou o Rogério. E nós somos os Avós Viageiros. Hoje estamos indo em destino à Barragem da Divisa em São Francisco de Paula. Vamos fazer um campo selvagem na beira da barragem. Vamos experimentar. Vamos ver o que vai dar? Vamos lá com a gente? Tá bem seca. Olha a margem d'água. Mas olha o bebedouro, tá seco. Olha lá. Não dá nada. Dessa vez tá bombando. Da última vez não tinha ido lá, né? Olha a água. Tá. Até medo de ficar nesse pontilhão. Me pegou de calça arregaçada. Ah, tá bem mais cheia. Nossa. Lembra que era tudo pedra? Ah, não tinha água encostando no muro. É. Tem até um dia. Essa é a Blanda. Barragem do Blanda.
Selvagem do Divisa. Um bom volume de água. Pode? E pode? Então vamos ser enjaulados. Oh, oh, oh. Eu posso gritar? Pode. Tô gravando. Ah! Acabar com o namoro do urubu. Pois é. Ó, casalzinho do urubu. Apreciando a paisagem. Que bunda legal que é daqui, hein? Legal ia ser. A água dessa barragem vai se juntar com a água do rio Caí na barragem do Blangue. E aí dali em diante ele vai seguindo até a cidade de São Sebastião do Caí. Mas eu olhei no clima-tempo, ela estava lá em São Chico, não mostrou nada de chuva.
Aqui tem uma trilha, ó. Pode fazer amanhã? É, pode ser. Fica bom, tá olhando? E aí, dona Yara? Que tal a fogueirinha? Muito bom. Dá pra ficar aqui só olhando. É. Tem até uma lua lá em cima. E o barulho da barragem.